Oi gente, aqui estou eu no Assassin's Creed Origins. Vamos ver se temos sorte de achar alguma coisa boa. Ai, cobras. Consegui passar por aqueles caras sem ser visto. Ó, droga, tá fechado aqui. Vamos lá. Deve ter outro caminho. Parece que eu tinha visto mais um cara aqui. Oh, tá ali. É dois. O quê? Você devia ter ficado longe daqui. Vou arrancar suas tripas. Não queria entrar pela água, mas parece que tem um local debaixo d'água aqui. Vamos ver se achamos algo bom. Esse lugar é cheio de cobras. Ali do lado eu achei uma cobra alfa, né? Ah, mais cobras. Essa caixa aqui tá aberta. Tinha algo bem importante aqui. A voz dele ficou meio esquisita com esse traje. Vamos abrir esse aqui. Cetro. Vamos ver o que é esse cetro. Vou colocar aqui por mais recente. Cetro de Amon. Isso é bem raro, hein? Esse é bom que é rápido, mas é curta a distância. Cetro de Amon. Nossa, muito show, hein? Que maravilha que conseguimos aqui. É, mas aí, só foi pegar esse cetro mesmo e eu vou ficando por aqui. Tchau. Fui. Dá um like aí.